Gente, estou aqui no roçado de milho para mostrar para vocês que agora, dia 23 de junho, o mês do São João, o famoso São João, vocês que me assistem, vocês que me seguem no canal, estão todos convidados para vir para cá, o meu rancho, para a gente comer milho assado na fogueira, milho cozido, pamonha, canjica. Se Deus quiser, agora no mês de junho nós vamos comer tudo isso. O milho já está bom de tirar para fazer a comida de milho. Quando for na véspera de junho, eu vou trazer a família arada todinha para cá, para a gente fazer a quebrança de milho, para levar para casa para fazer a comida. E vou fazer um vídeo no dia que a gente for quebrar o milho, for vir buscar o milho, para a gente fazer a comida de milho. Vamos fazer uma festa boa, vamos acender a fogueira, vamos assar milho na fogueira. Uma turma vai preparar a canjica e a pamonha e uma panelada de milho cozido. E vamos fazer a festa, se Deus quiser. Esse ano, no dia da fogueira, vai ser uma festa completa. Com os vizinhos, com os colegas, com a família. E está aqui o milho, já todo se ajeitando. A espiga já se formando. Para véspera de São João, se Deus quiser, a gente comer bastante milho. Está aqui o partido de milho. E aí vocês estão vendo. Então o pessoal, alô pessoal do YouTube, o pessoal que assiste o canal Canindé Boiador, de todos os estados, vocês estão convidados para vir para cá, para o Vale de Ceará-Mirim, Rio Grande do Norte, para a gente comer milho assado, milho cozido, pamonha, canjica, milho assado na palha, tudo isso a gente faz. Se Deus quiser, nós vamos fazer a festa. Dia 23, pela parte da manhã, eu vou trazer a turma para a gente fazer a tirada do milho, para preparar durante o dia, para quando for a noite do dia 23, o dia de acender a fogueira, ter pamonha pronta, canjica pronta, milho cozido pronto, e o milho assado nós assa na hora, na fogueira. Nós assa na hora. E tá aí o milho formando para a gente fazer a festa, se Deus quiser. O milho deu uma crescida grande, viu? Terra boa. Olha a altura desse pé de milho. A altura do milho aqui, ó. Ó.
altura desse milho. É uma plantação que é uma das melhores plantações que o agricultor planta. Todas elas são boas, todas elas são excelentes. Agora o milho, ele leva uma certa vantagem porque o milho a gente faz a canjica, faz a pamonha, come ele cozido, come ele assado. E o cuscuz do milho novo, minha Nossa Senhora, é uma delícia, viu? O cuscuz do milho novo, Ave Maria, não tem paria não. Então é isso, pessoal. Vocês estão vendo aqui o milho. E agora pelo São João eu volto a repetir. Se Deus quiser, nós vamos comer bastante milho. Comida de milho, vamos fazer a festa. Hein? Milho doce, milho gostoso de comer assado. O gosto o caba come uma espiga dessa assada, viu? É uma delícia. E outra coisa, nós também come batata assada na fogueira, batata. A batata é do mesmo tempo do milho. Tá aqui a batata, ó. Olha a batata aqui. Vamos comer batata também na fogueira, batata assada, na cinza quente. Empurra ela na cinza quente. Quando a casca estiver pretinha, meu amigo, o caba tira debaixo da cinza, deixa ela esfriar um pouco, porque a bicha sai quente para danado. Se comer ela meia quente, dá um cochichado infeliz. Então, é isso. Esse lado aqui é uma parte de milho nova. Esse daqui só vai estar bom no São Pedro, depois do São Pedro. É essa parte aqui, tá vendo? Esse lado aqui, onde a câmera está mostrando. Aqui é uma parte de milho novo, mais novo do que esse que eu lhe mostrei agora, que eu mostrei para a turma agora. Esse daqui vai estar bom no São Pedro, depois do São João. Ele e o feijão verde. Então é isso, pessoal. É a agricultura familiar levando à mesa do agricultor o pão de cada dia. O milho, a batata, o feijão, o girimum. Aqui tem um pé de girimum já vingando. Tá aqui, ó. O pé de girimum já vingando. Ele está enramando por aqui, ó. E a coisa melhor do mundo é você plantar e criar. E ter saúde e ter fé em Deus em primeiro lugar. Então é isso. Para vocês,
Um bom final de semana. Deixa o joinha aí. E se inscreva no canal. Pra gente continuar mostrando de tudo um pouco. Valeu. Tchau. Um abraço a todos.